2018, a cidade de Maringá, no Paraná, recebeu o segundo simpósio de tecnologia industrial do GAP, Grupo de Empresas Parceiras, com o tema Tecnologia e Gestão da Produtividade Industrial, Vapor, Energia Elétrica, Automação, Normatização e Manutenção. Luiz Cláudio, idealizador do simpósio, eu queria que você falasse como que foi pensado esse ano o simpósio em Maringá. Nós pensamos, baseado nos anos anteriores, sempre com o objetivo de criar um fórum permanente aí de discussão entre fornecedores, usuários, né, gestores aqui presentes. O evento consiste num ciclo de palestras, né, que é um dos grandes atrativos. A feira de utilidades, um network, né, trocando informação, que é o grande negócio, né, envolvendo gestão de pessoas. E também aproveitando para tirar as dúvidas, né, que acontecem no ciclo de palestras. Quer dizer, totalmente interligado o ciclo de palestras com a feira de utilidades. José Campanari acabou de fazer uma palestra. Qual o tema que você trouxe dessa vez para a gente? Foi um tema relativo à redução do consumo de vapor de processo com modernização das destilarias existentes. É uma coisa nova que está acontecendo hoje na Índia. Alguns países como a Argentina estão implantando uma e o Brasil até agora não implantou nenhum sistema desse. E traz um impacto bastante positivo, com um aumento significativo da geração de energia elétrica. A gente trouxe um case de sucesso nosso, né? Onde a gente atuou numa caldeira de recuperação, né? Na CPC, lá no Rio Grande do Sul, onde a gente pode dar exemplos, né? De planejamento, de um trabalho muito bem executado, com curto espaço de tempo, onde a gente utilizou várias técnicas, né? E é isso que a gente quer apresentar ali, para que eles entendam onde a Passaoura pode agregar valor aos processos, né, das empresas que estão participando aqui do simpósio. Pela primeira vez estamos participando desse evento. Nós vamos fazer uma apresentação com relação à estratégia da implantação de uma planta de etanol de milho, que é um case de sucesso no estado do Mato Grosso. Então, nós vamos falar sobre localização, capacidade, subprodutos, mostrando o que levou ao investidor a fazer a implantação desse negócio. Nós trouxemos aqui neste painel uma apresentação que ela está ligada à maximização do uso energético disponível, o que pode estar disponível na usina, utilizando diferentes tipos de biomassa, então especialmente o milho e a palha de cana. Então a nossa apresentação ela mostrava como tirar um resultado adicional produzindo etanol a partir do milho na entressafra e maximizando a geração de energia elétrica. Isso é uma tendência atual aqui no Brasil, especialmente no estado do Mato Grosso, onde o milho ele tem um valor baixo em função das questões logísticas comparado com outros estados. Então o uso do milho para a produção de etanol é extremamente interessante. O caso aqui do Paraná, ele não é tão vantajoso quanto o Mato Grosso do Sul, em princípio, porque o valor do milho é mais caro. Então, comparando com Mato Grosso, lá é R$ 20 a saca e aqui R$ 32 a saca. Por outro lado, né, as usinas podem aproveitar as renovações canaviais para produzir milho de safrinha. Então, fazer o etanol do milho a partir de milho de produção própria para dar outra alavancagem à usina, que além de produzir etanol de milho, vai ter um excedente adicional de energia elétrica.
José Ieda, mais uma vez nós estamos aqui prestigiando a sua palestra. Eu queria que você falasse para mim qual é a maior dificuldade desse tema que você apresenta. A maior dificuldade é a conscientização do profissional que está na usina. A gente, como consultor, demonstra os problemas, direciona as soluções e cabe ao profissional da usina executar as modificações e poder ter os resultados. E por incrível que pareça, são coisas que são simples, precisa ser feito, a maior parte é por procedimento ou postura e às vezes isso não acontece. Sérgio, você terminou a palestra, eu queria que você contasse para a gente qual é o diferencial da sua empresa. É uma pergunta interessante essa, a resposta é bastante rápida. A gente é uma empresa de prestação de serviços que busca oferecer para o cliente oportunidade de redução de custo. Se o cliente nos tiver uma demanda, nos pedir algum trabalho, a gente analisar e a gente chegar à conclusão que o cliente não vai ter nenhum ganho com o nosso trabalho, a gente recomenda não fazer. Então, meu diferencial é a preocupação exagerada que a gente tem, a preocupação justa que a gente tem com o nosso cliente. Paulo, eu queria que você apresentasse para a gente o tema que você trouxe aqui para Maringá. Basicamente, nós trabalhamos com análise rotodinâmica, né, de máquinas críticas em tipo geradores, turbinas a vapor, em usinas. E a gente trouxe um caso em que a gente, lá na usina Santa Vitória, trabalhando para a ARB, que administra ali a planta de geração. Nós auxiliamos eles a gerenciar um problema que eles tinham, colocando um monitoramento online, que deu informações boas para que eles pudessem gerenciar e nós pudéssemos diagnosticar o problema e permitir que eles resolvessem ali, né? Bom, primeiramente eu queria agradecer, principalmente ao Luiz Cláudio, por esse evento maravilhoso, extremamente confortável, né, o lugar e a cidade de Maringá também é uma cidade muito, muito agradável, uma cidade muito bonita. Sobre o tema, a gente está trazendo um estudo de caso real da usina Tonon, em Maracaju, Mato Grosso do Sul, sobre a hibernação na entressafra. A gente vai demonstrar os benefícios, né, da manutenção preditiva na entressafra através dos trabalhos de hibernação, onde atingiu-se um índice de hibernação de 90% e o benefício não só na redução de custos, como também na disponibilidade, pois no início da safra a gente constatou um tempo de aproveitamento industrial extremamente elevado, dado o elevado índice de hibernação que foi feito na entressafra. Com isso, a gente está trabalhando para mudar o paradigma que existe no setor, de que na entressafra o pessoal realiza as manutenções, as intervenções. Com isso, além do custo das intervenções serem mais elevados, também isso não garante o início de safra tranquilo. Tá? Então essa é a nossa proposta, mudar esse paradigma, né, das intervenções para a hibernação na entressafra. Primeiro eu quero, né, agradecer o convite para esse evento, né, que está sendo maravilhoso. Um evento onde tem reunido aqui, né, as melhores empresas do nosso setor, né, de açúcar e álcool. Achando muito assim, bem organizado, bastante organizado. E também as palestras de um nível excelente. Eu, como usuário, né, de todos esses serviços, né, tem encontrado bastante novidades, né, e a oportunidade também de fazer, de encontrar os velhos amigos, né, que durante o dia a dia a gente não consegue estar tendo contato, e também a oportunidade de fazer um bom network. Qual é a conclusão desse evento? Muito feliz, os objetivos alcançados, foi um sucesso
e principalmente o aprimoramento em relação ao primeiro simpósio, que foi ano passado, onde através das informações dos usuários, dos gestores, dos palestrantes, dos patrocinadores em geral, nós pudemos aí obter essas informações e tivemos um planejamento, nos aprimoramos e estou muito feliz com isso, qualificando o público, qualificando exatamente as palestras e também a consistência do evento.